melhor presente para sua família está na maior feira da moda outono-inverno. Feira do Circuito das Malhas. Os melhores fabricantes em um só lugar. Aproveite e aqueça os pequenos corações. Feira do Circuito das Malhas. Centro de Eventos São Luís, Avenida Paulista. Kennedy, a primeira boutique de pães e doces do ABC. A qualidade de sempre, por um preço que cabe no seu bolso. Não deixe de conhecer. Saboreie também nossas deliciosas pizzas. Além dos conhecidos pães, bolos, doces, lanches e pratos rápidos. Kennedy, tradição e qualidade desde 1977. A TV Mais ABC, principal veículo de comunicação da região, inova e lança uma das lojas virtuais de variedades e presentes mais completas que você já viu. São diversas opções para você presentear com preços que só a TV Mais Shop pode oferecer. Acesse tvmaisshop.com.br e confira. Chegou a Open Negócios Imobiliários. Com perfil inovador, oferece grandes oportunidades em empreendimentos residenciais, comerciais, vendas e locação. Conheça nossa estrutura. Alameda São Caetano, bairro Jardim, Santo André. opennegocios.com.br. O melhor presente para sua família está na maior feira da moda outono-inverno. Feira do Circuito das Malhas. Os melhores fabricantes em um só lugar. Aproveite e aqueça os pequenos corações. Feira do Circuito das Malhas. Centro de Eventos São Luís, Avenida Paulista. Eu Clique Noite, hoje aqui no Centro de Exposições São Luís, estamos muito próximos da Paulista, aqui ao lado do Metrô Consolação, acompanhando mais uma edição da Feira do Circuito das Malhas 2017, um evento que todo mundo espera com muita expectativa e hoje, na abertura oficial, nós temos o prazer de conversar com a Sônia Sodré, que é a diretora de eventos. Sônia, deixa eu dar um beijo, minha querida amiga. Que alegria, né? Chegamos a mais um dia de inauguração oficial, porque a partir de agora são 3 edições nos próximos meses. Mas vamos falar dessa aqui no Centro de Eventos São Luís. Que alegria, que alegria. Muito bom. Obrigada. Muito boa tarde já. Boa tarde, Ademir. Obrigada por mais uma vez estar nos apoiando aí. E 14º ano, né? 14 anos já, Sônia? 14 anos com 3 edições. Então, na verdade, eu considero uma feira com 3 edições. E damos início hoje à primeira edição, que é a edição Família, aqui no Centro de Eventos São Luís. E eu estou super feliz porque está um clima, está prometendo muito, né? Bastante gente, um clima bem gostoso. É um grupo de 100 expositores, então nós buscamos os melhores fabricantes da região do Circuito das Águas, né? Que é Monte Sião, Serra Negra, Águas de Lindóia. E pessoal de Campos do Jordão também. Uma boa parte, uma maioria dos expositores vem da capital nacional do tricô, que é Monte Sião. Uhum. Né? São cidades historicamente conhecidas por toda essa qualidade que a gente encontra aqui. Sim. Né? Quer dizer, ninguém precisa ir para o interior. Não. Vai ter aqui. E além, e dentre esses expositores vem o pessoal do sul, né? Os fabricantes de couro e lã. E vem o vinho do sul, queijos, né, chocolate de Campos do Jordão. Então nós temos uma feira bem completa. Vocês se preocuparem em fechar num evento só, claro, as malhas, né, tricô, crochê, jaquetas, couro, mas não esquecer desse adicional que cada cidade tem sua peculiaridade. Campos do Jordão com chocolate, vinho do sul, os queijos também do sul que a gente já viu. Exatamente, tem tudo isso. Então é uma feira bem completa para uma família passar o dia, fazer suas compras. Tem a praça de alimentação, né? Tem os docinhos de Minas, enfim. E é uma feira bem sucedida que já está aí no seu 14º ano, graças a Deus, de muito, muito tranquila. Sim, muito sucesso, porque inclusive 2016 os números foram incríveis. Vocês vêm numa história de crescimento, numa curva ascendente, desde a primeira edição, Sônia. O ano passado, quantas mil pessoas passaram por aqui? Edemir, o ano passado, mesmo sendo um ano difícil, né, com todos os problemas que o Brasil estava passando, foi um ano de superação.
Foi um dos melhores anos de sucesso da feira. Nós chegamos a receber mais de 120 mil pessoas nas três edições. 120 mil pessoas aqui no Centro de Eventos São Luís, depois lá no Pavilhão Veracruz, que esse ano tem também, no final nós vamos dizer datas, tudo, e depois retorna para cá. Nessas três edições, mais de 120 mil pessoas. Exatamente, mais de 120 mil pessoas. Tem cidade no Brasil que não tem isso de habitantes, né? É verdade. Bacana. Agora nós estamos esperando superar, né, as expectativas, ou pelo menos receber o mesmo número de pessoas. E estamos preparados, estamos aqui aguardando que a feira começa hoje, vai até o dia 28. Até dia 28 agora, de maio, aqui no Centro de Eventos. Aqui no Centro de Eventos São Luís. É, fica bem fácil de vir para cá, bem próximo ao metrô Consolação. Todos os dias, do meio-dia às 21 horas. Do meio-dia às 21 horas, até agora, dia 28, no próximo domingo. Agora, Sônia, é importante a gente falar, porque olha a preocupação da organização com os bastidores. É simplesmente montar uma feira e trazer os expositores, né? Não é só isso. Tem toda uma preocupação. A equipe da Sônia montou uma curadoria para este ano. Qual a intenção disso? A intenção... Isso é incrível. É verdade. Nós montamos uma curadoria, que visitamos as fábricas, nós trabalhamos junto com eles para conhecer melhor o formato de produção, como eles fazem, né, as suas coleções. E é muito gostoso quando você conhece realmente aquilo que você traz para vender aqui em São Paulo. Eles trabalham com muita expectativa, eles buscam tendências fora, eles treinam, fazem pesquisas de mercado, levam grandes estilistas, grandes profissionais para montar suas coleções. E nós ficamos bem, assim, felizes em poder conhecer esse lado. É essa garantia que faz também o sucesso de vocês, né, Sônia? Porque essa preocupação de trazer uma curadoria para ir nas empresas, nas fábricas, ver que esse pessoal está preparando para cá, isso realmente vocês chegaram num nível de profissionalismo muito interessante. Hoje nós fazemos isso porque a gente está vivendo um momento de e-commerce, de muitas opções, né? E que precisamos realmente estar aprimorando e procurando trazer algo que surpreenda, né, na verdade. E o importante, Edmir, é que você pode adquirir uma peça aqui com até 60% mais barato do que está na loja. Porque uma bela diferença, né, você vai comprar direto com o fabricante. A gente não pode esquecer que essa feira tem também uma preocupação. Nossa, eu ia morrer se não contasse para o nosso público. Tem uma preocupação social, você apoia um GRAAC. Sim, não podemos deixar de falar do GRAAC. Uma das grandes satisfações e uma das minhas maiores alegrias é poder contribuir para o GRAAC, que nós já fazemos isso desde a primeira feira. Desde a primeira edição, há 14 anos, nós contribuímos com parte da renda da bilheteria. Olha só que beleza. E muito feliz em poder ter uma instituição tão séria, né, para a gente poder ajudar. Bom, está feito mais que convite. Vem ver esse pouco, ficar bonita agora para a moda outono e inverno, que chegou com tudo, a estação já está aí. Vocês viram o friozinho? Vai aumentar. Então vem para cá, aproveita. Até agora, o próximo dia 28, a gente vai estar aqui junto com a família Sodré, com a Sônia e todos esses convidados. Na última edição, mais de 50 mil pessoas e mais uma edição, 14º ano da Feira do Circuito das Malhas aqui em São Paulo. Saímos daqui dia 28 e vamos para Pavilhão Vera Cruz em São Bernardo do Campo, que começa a edição Namorados no dia 8 de junho. Dia 8 de junho, edição Namorados. Mas é o seguinte, vem para cá antes, porque muito do que tem aqui não vai ter lá no ABC, porque lá eles vão trocando, eles vão fazendo, né? Então o que tem aqui é uma moda, de repente, diferente do que vai ter lá, certo, Sônia? Então você vem aqui, conhece, compra um pouquinho, depois vai lá para o ABC e compra mais um pouquinho, que é bem legal. Fica todo mundo linda, linda e lindos, né? Claro, homens e mulheres, evidentemente. Beijos, obrigado. Obrigada, pelo carinho, parabéns, tá bom? Obrigada. Convite mais do que feito, Clique Noite, na abertura oficial da Feira do Circuito das Malhas aqui em São Paulo. Chegou a Open Negócios Imobiliários. Com perfil inovador, oferece grandes oportunidades em empreendimentos residenciais, comerciais, vendas e locação. Conheça nossa estrutura. Alameda São Caetano, bairro Jardim, Santo André. opennegocios.com.br.
melhor presente para sua família está na maior feira da moda outono-inverno. Feira do Circuito das Malhas. Os melhores fabricantes em um só lugar. Aproveite e aqueça os pequenos corações. Feira do Circuito das Malhas. Centro de Eventos São Luís, Avenida Paulista. A TV Mais ABC, principal veículo de comunicação da região, inova e lança uma das lojas virtuais de variedades e presentes mais completas que você já viu. São diversas opções para você presentear com preços que só a TV Mais Shop pode oferecer. Acesse tvmaisshop.com.br e confira. Kennedy, a primeira boutique de pães e doces do ABC. A qualidade de sempre, por um preço que cabe no seu bolso. Não deixe de conhecer. Saboreie também nossas deliciosas pizzas. Além dos conhecidos pães, bolos, doces, lanches e pratos rápidos. Kennedy, tradição e qualidade desde 1977. O melhor presente para sua família está na maior feira da moda outono-inverno. Feira do Circuito das Malhas. Os melhores fabricantes em um só lugar. Aproveite e aqueça os pequenos corações. Feira do Circuito das Malhas. Centro de Eventos São Luís, Avenida Paulista. Hoje nós estamos aqui na Estação Leopoldina, daqui a pouquinho aqui vai estar completamente lotado. Cerca de 30 convidados exclusivos, convidados VIP do Clique Noite, vão acompanhar a palestra do PC Bernardes, que é diretor da Rede Globo, e ele vai falar um pouco sobre o mercado, sobre como esses empresários podem se reinventar, e a gente, através do programa, vão acompanhar hoje, nós vamos acompanhar a entrevista com o César. O César vai ser o nosso repórter desta noite, então eu agradeço mais uma vez a sua audiência e vamos conferir um pouco do depoimento, a história das empresas dos nossos convidados desta noite. Quem é meu próximo entrevistado é a Fátima. É? Então vem cá, eu queria conversar, foi rapidinho, tá? Tudo bem, Fátima? Tudo em ordem. A Fátima é a Fátima Santos, que veio lá de São Paulo para aqui para a nossa confraria. Você trabalha naquele shopping gigantesco na Marginal Tietê, que é o shopping... O Tietê Plaza Shopping. Aquilo é muito grande, menina. Lá são 220 lojas. Todas as marcas mais importantes do varejo estão presentes. Um shopping maravilhoso, com iluminação natural, com um mall muito amplo. Um shopping super agradável. E como é que foi passar por esse período, esse furacão, esse tsunami econômico que nós tivemos aqui? Isso não é o nosso microfone, tá? O deles. Tá bom? Só para avisar. Como é que foi estar passando? Nós estamos passando, por isso acho que nós já estamos passando por isso. Já estamos numa maresia? Ah, sim, o nosso shopping, ele vive uma curva muito diferente, né? O shopping tem 3 anos, inaugurou em dezembro de 2013 e nós inauguramos com grandes lojas, né? E ali na região era muito carente de ter um shopping daquele porte. Então a gente veio atender uma demanda muito, muito grande. Mais próximo teria que atravessar a ponte, né? Exatamente. Lá para perto do Palmeiras. Exatamente. Para ir para o mais próximo. Meus amigos da Zona Oeste que sabem disso, Zona Norte. E Fátima, e como é que foi ver essa turma aqui? Você vem de lá, de São Paulo, ver essa patota toda aqui conversando com uma super palestra com o PC Hernandes. Deu para... Para somar um pouco mais a sua experiência e levar lá para o Tietê Plaza Shopping? Sempre. Ele trouxe uma experiência, a experiência dele como pessoa, né? E agregou isso ao negócio, né? Então, acho que isso é uma visão diferente. Então, a gente sempre tira um aprendizado disso tudo. Obrigado, viu, Fátima? O programa continua. É a sexta confraria dos empresários que rolou aqui em São Bernardo. E o Clique Noite mostra para você.
Fábio César Santos? Isso, Santos. Ele é cardiologista, mas ele é nutricionista também. Mas ele também trabalha num setor que eu gostaria que você explicasse, doutor. É muito mais que a cardiologia? Está envolvendo o corpo inteiro do cidadão? Na verdade, eu sou cardiologista de formação, eu fiz nutrologia, né? Mas eu sempre tive prevenção como melhor forma de tratamento. E quando eu estava lá fazendo a faculdade de medicina, o meu interesse era prevenir as pessoas, né? Eu acabei fazendo clínica e não fazendo cirurgia por causa disso. E depois eu acabei fazendo cardiologia porque o que mais mata as pessoas é o coração. Né? Só que quando eu saí para o mercado de trabalho, eu vi que pouca prevenção é feita, né? A grande parte da cardiologia, ela fica na outra ponta, no tratamento dos infartos. E assim, muito há para ser feito na prevenção. Então, hoje existem alguns movimentos mundiais, e eu faço parte de um movimento mundial, que é o movimento da medicina do estilo de vida, e represento esse movimento aqui no Brasil e na América Latina, né? Existe uma organização nacional e uma organização da América Latina, em que nós estamos nessa liderança. A ideia é o quê? É a prevenção como melhor forma de tratamento e usar ferramentas básicas em que você vai mexer em dieta e nutrientes, você vai mexer em movimento e exercício, controle do estresse, sono adequado e também entender um pouco as relações, as suas relações pessoais, você com você mesmo, você com a tua comunidade e você com o meio ambiente. Quem quer conhecer um pouco mais sobre esse sistema e esse método na qual o senhor, doutor, faz parte dessa turma, como é que a galera faz? Olha, eu sou presidente e fundador de uma associação chamada Abrasfev. Se der um Google lá, acha? Acha. Abras. Abrasfev, Associação Brasileira de Saúde Funcional e do Estilo de Vida, né? Essa associação é a que representa o Brasil nessa liga mundial, mas existe uma liga mundial bastante interessante. E nas nossas clínicas nós temos essa filosofia de trabalho com um grupo multidisciplinar. Aqui no ABC eu estou com uma clínica chamada Saúde Plena, em São Paulo é a P4B. E tudo isso que o senhor disse tem a ver com o que rolou hoje aqui nessa confraria, essa humanização das mídias e tecnologia. Foi fantástico, porque o PC falou do poder da conexão, você tem que conectar com a pessoa para que ela consiga mudar, e é isso que a gente faz na medicina do estilo de vida, foi excelente. Conectados vivemos melhor. Vivemos melhor, sem dúvida. Dr. Fábio César, muito obrigado. Prazer é todo meu estar aqui com vocês e poder contribuir com algum conhecimento. Legal o que ele faz, né? Pô, bacana. Obrigado pela sua presença. Eu que agradeço. E antes que eu estrague ainda mais o programa, daqui a pouquinho eu volto. Prontinho, Edmiro, o pessoal de casa, quem está do meu lado aqui agora, aqui no Estação Leopoldina, nessa sexta confraria dos empresários, é um empresário que entende muito de noivas, atenção, de casamento, é do Empório das Noivas, Alessandro Leone. Boa noite, tudo bem? Seja bem-vindo mais uma vez. Joia, boa noite, obrigado pelo convite. Quero, antes de mais nada, parabenizar o Edmir pelo grande evento de hoje, um evento importante, não só para a classe empresarial, mas também por essa palavra, né, que o PC trouxe para a gente de otimismo e de perseverança aí. Mas, Alessandro, antes de falar do que nós tivemos com o PC, né, sensacional, de ó, caiu o queixo, gostaria de falar uma coisa para uma pergunta, curiosidade pessoal. Estão casando mais ou menos que antigamente, Alessandro? Acho que casamento não para, né? Casamento é uma constante, né? O que tem, na verdade, hoje é que as pessoas se moldaram no, na realização do evento, né? Não existem aqueles eventos grandiosos como existia antes. As pessoas enxugaram devido a uma série de circunstâncias e uma delas a crise, né? Então, mas as pessoas continuam casando muito. E para tentar dar um banho, né? Aquele bálsamo de informação que nós tivemos aqui nessa confraria, o que você achou do nosso querido PC da Globo? Não, achei fantástico a visão que ele tem, sobretudo o comportamento do consumidor, né? Porque a gente imaginava que consumidor era apenas TV de massa, né? E a própria Globo, com essa estrutura toda dela, ela nos mostrou que ela está em todo lugar, que hoje é conteúdo,
ele foi bem claro na questão, é no tablet, é no celular, é no smartphone, é no relógio, enfim, onde tiver uma luzinha, tá o conteúdo da Globo. Isso foi o marco aí. O Empório da Noiva, Empório das Noivas está cuidando desta parte mais social, nessas redes sociais, e indo para essas mídias? Sim, sim. Hoje nós fazemos a mídia social, nós temos uma agência hoje que cuida não só da parte do site, né, propriamente dito, mas daquele do blog, do Twitter, do Instagram, do Facebook, todas as mídias sociais. Hoje é muito mais fácil, né? Hoje as pessoas ficam antenadas nas mídias sociais o tempo todo, então é muito mais fácil essa comunicação com o nosso cliente. Alessandro Leone, Empório das Noivas, muito obrigado pela sua presença. Espero que você tenha gostado da noite. E o ano que vem estamos de novo aqui, né? Tá joia. Obrigado a vocês, tá? Foi um sucesso. E sucesso. Muitos casamentos. Vai casar? Procura Empório das Noivas. Tenho certeza que lá você resolve. Resolve tudo lá, né, Alessandro? Resolve tudo. Tudo, né? Tudo, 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 tudo. O convitinho à festa. Só nós não temos o noivo e a noiva lá. Isso. Precisa vir junto. Maravilha. O pacote é quase completo. Parabéns, obrigado, e o programa continua. O melhor presente para sua família está na maior feira da moda outono-inverno. Feira do Circuito das Malhas. Os melhores fabricantes em um só lugar. Aproveite e aqueça os pequenos corações. Feira do Circuito das Malhas. Centro de Eventos São Luís, Avenida Paulista. Kennedy, a primeira boutique de pães e doces do ABC. A qualidade de sempre, por um preço que cabe no seu bolso. Não deixe de conhecer. Saboreie também nossas deliciosas pizzas. Além dos conhecidos pães, bolos, doces, lanches e pratos rápidos. Kennedy, tradição e qualidade desde 1977. A TV Mais ABC, principal veículo de comunicação da região, inova e lança uma das lojas virtuais de variedades e presentes mais completas que você já viu. São diversas opções para você presentear com preços que só a TV Mais Shop pode oferecer. Acesse tvmaisshop.com.br e confira. O melhor presente para sua família está na maior feira da moda outono-inverno. Feira do Circuito das Malhas. Os melhores fabricantes em um só lugar. Aproveite e aqueça os pequenos corações. Feira do Circuito das Malhas. Centro de Eventos São Luís, Avenida Paulista. Chegou a Open Negócios Imobiliários. Com perfil inovador, oferece grandes oportunidades em empreendimentos residenciais, comerciais, vendas e locação. Conheça nossa estrutura. Alameda São Caetano, bairro Jardim, Santo André. opennegocios.com.br. Que noite, hoje aqui em São Paulo estamos no prédio do CIESP Fiesp, acompanhando a festa de 55 anos do CIESP São Bernardo do Campo. Muitos empresários do ABC presentes, pessoas representativas, é claro que ao meu lado o Evanson Dotto não podia ser diferente, né, Evanson? Boa noite. O Evanson, que além de grande empresário também, todo mundo sabe, lógico, presidente da Associação Comercial Industrial de Santo André. É legal ver você em outro evento, de outra cidade, ainda mais aqui em São Paulo, que mostra que o ABC é bem isso mesmo, né, Evanson? Boa noite. Boa noite, Edmir. Boa noite a todo mundo que está assistindo. É verdade, ó, aqui está cheio de empresário que não é só de São Bernardo, né? Estamos aqui comemorando 55 anos do CIESP, a regional de São Bernardo. E tem vários empresários aqui que é do ABC inteiro, né? É o que você está aí, a amizade que existe entre todos nós. É extremamente importante prestigiar uma entidade que é fantástica e luta bastante para defender os interesses dos empresários, né? Claro, a gente sabe que entidades que têm esse foco industrial, comercial, no caso o CIESP em São Bernardo, no caso a CISE em Santo André, são entidades que valorizam a indústria, no caso da CISE, o comércio de uma região toda que precisa sempre ser valorizado. Não, exatamente, nós temos que estar todo mundo junto porque o comércio, a indústria, o prestador de serviço, ele tem que se sentir representado. Alguém tem que brigar por ele, pelos interesses dele, que o interesse nosso é crescer e
quando o empresário cresce, a cidade cresce também. Então, esse trabalho que o Ciesp faz em São Bernardo, de deixar as empresas em São Bernardo e ajudar a trazer mais empresas para São Bernardo, é sensacional. O Itoshi, né, que é o diretor, o Mauro, o Cláudio e toda a diretoria do Ciesp, estão de parabéns, que eu sei que eles lutam pra caramba, igual nós lá na CISA. E eu e o Mauro começamos junto, né? Nós começamos junto no Ciesp, eu comecei no Ciesp de São Bernardo. Eu já fui da diretoria. Eu fui da diretoria do Ciesp São Bernardo, já fui conselheiro aqui na Fiesp, aqui na Paulista. Tudo via Ciesp São Bernardo. Eu e o Mauro, a gente começou. O Mauro e Tocho, a gente começou. Nós começamos essa carreira de ajudar, né, de estar envolvido nas, com as entidades, nós começamos todo mundo junto. Né? Tudo era. Que bacana, era, quer dizer que isso há alguns anos, óbvio, né? Alguns anos. É verdade. Mas é bacana porque mostra ainda mais a interação. Então você sabe bem o que é o trabalho do Ciesp. Né? Ah, sei, não. Eu acompanho o Ciesp São Bernardo, né? Não só do São Bernardo, né? O de Santo André também a gente acompanha. Eles fazem um trabalho fantástico aí defendendo e brigando para que o governo possa ver melhor os empresários e ajudar os empresários. Obrigado, Evan. Sou bom te ver. A CISA está bem, muito obrigado. Está excelente. Então lá, trabalhou. O pessoal assiste, né? O nosso programa da CISA com você. Estamos excelentes, crescendo e trabalhando para você, empresário. Show de bola. Obrigado, Evan. Obrigado. Bom te ver aqui, viu? Obrigado. A gente conversa agora com o Marcos Santaguita, presidente da SIGABC, Associação dos Construtores do Grande ABC, claro, presente na festa do Ciesp São Bernardo, aqui hoje no Fiesp, prédio da Fiesp Ciesp em São Paulo. É uma festa que faz jus pela história e pela importância da entidade lá do ABC, né, Marcos? Exatamente, boa noite. Que bom te ver aqui, viu? Muito bom. Pra gente reencontrar aqui, a gente tem se encontrado bastante por aí. Sim. Boa noite a todos também. Realmente, é muito interessante a gente participar de uma entidade empresarial, com tanta tradição, que representa a indústria lá na nossa região. O BC, como todo mundo sabe, é muito industrializada e o Ciesp faz um papel fundamental lá na nossa região. Sim. A gente não podia deixar de vir prestigiar esse evento. Realmente os empresários nesses últimos anos de crise sofreram bastante com as dificuldades da crise financeira, crise política, mas se Deus quiser, isso tudo está ficando para trás e daqui para frente agora a gente realmente seguir adiante. Mesmo porque a gente sabe que o setor industrial no ABC, em São Bernardo principalmente, mas também como todo ABC, se ele entra em declínio, automaticamente mexe com o mercado da construção civil, né, Marcos? Exatamente, nem se fala. Nós dependemos muito da indústria para gerar emprego e gerando emprego e gerando renda, esse é o nosso público consumidor. Então, se não se tem emprego na região, não se vende imóveis e acaba aquele círculo virtuoso, né? Então, realmente. É um efeito cascata, né? Vai mexendo com os outros segmentos. Exatamente. Então, a nossa expectativa é realmente que a indústria retome forte agora em 2017 e o nosso setor já começou a caminhar um pouco melhor esse ano, mas nós esperamos que realmente 2018 ele dê uma virada e realmente a coisa volte a melhorar, volte gradativamente ao que era. O nosso mercado. O mercado do ABC é um dos principais. O imobiliário do ABC é um dos principais do país. É o terceiro principal do país. Terceiro? É São Paulo, Rio de Janeiro e o grande ABC. Então, realmente é um mercado muito importante, movimenta muita economia, gera muito emprego. Então, a gente não vê a hora de acabar essa crise e a gente voltar realmente à plena carga. Você, como a SIGABC, Mauro, Claudinho Barberini, como o CIES, vocês São Bernardo, vocês costumam se falar sempre, se encontrar para tratar, falar sobre assuntos econômicos da região, de como melhorar, como incentivar, para que uma cadeia produtiva incentive a outra, Mauro? Exatamente, nós fazemos várias reuniões entre entidades empresariais, justamente para discutir essas questões tributárias, questões trabalhistas. O problema dos empresários praticamente é o mesmo. Embora eles sejam da indústria e nós somos da construção civil, os problemas são muito similares. Então nós temos feito várias ações junto com o Ciesp de realmente reunir esses empresários, vai o pessoal do CETRANS, as associações comerciais. A gente tem trocado bastante ideia do que fazer para realmente reverter esse quadro negativo que nós vivemos. A ideia é juntar força entre entidades e realmente tentar contribuir de alguma forma para o crescimento da região. Se Deus quiser, 2017 vai ser um ano muito melhor para todos nós e a gente no final do ano vai comemorar resultados surpreendentes do que a gente esperava no começo do ano. A gente torce muito para isso e tenho certeza que isso vai acontecer. Obrigado, Marco. Conta sempre com a gente. Tá, joia. Sucesso para vocês. Boa noite. Boa noite a todos. Obrigado pelo carinho. Agradeço.